Potência elétrica. O cálculo da potência elétrica, vocês já devem ter visto que nos equipamentos elétricos está escrito sempre ali, ó, 40 watts, 127 volts. Watts é a potência elétrica, tá? E 127 é a diferença de potencial que essa lâmpada deve ser ligada. Extremamente importante essa expressão, PIU. P é I vezes U, potência elétrica dada em watts, tá? Essa é a potência aqui, é a potência consumida, porque quando eu ligo um aparelho ele está consumindo energia elétrica e transformando em outro. Não é a potência luminosa, é a potência elétrica, é quantos joules, lembra que é watt? Quantos joules por segundo é consumido pelo equipamento, tá? Então, nesse caso aqui, inclusive, ó, como eu tenho a potência 40 watts e eu tenho 127 volts ADDP, eu sei qual a corrente que está circulando naquela lâmpada quando ela funciona adequadamente. Até tu pode colocar aqui, se tu quiser, um triângulozinho, ó, PIU. Quer a potência? Põe a mão em cima da potência, I vezes U. Quer a corrente? Põe a mão em cima do I, P por U. Quer o U? O que acontece? P por I, tá? Brincadeirinha aí com um triângulo, né, da eletrodinâmica. Fechado? Então temos aí potência I vezes U, aqui não esquece, aqui ampere, aqui volt, se não tiver, faz as transformações.